Não, não há problema nenhum. Ó, Sandra Maria, vou pé. Não vai nada ajudar, só um minuto. Consegui, pelo menos. Quanto mais dispenso, pior. Não, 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 não.
Pois, nossa, já nós tínhamos chapéu para a festa, para ver. Não temos chave, não temos nada. Pois, é com eles, pois. Portanto, já nós podemos fazer dança. Ah, coitado, coitado, professor. Não tens tido. Boas noites, férias, não tens tido.